Ah, essa daqui que é de frente. Ah. Beleza. Tô com tesão até aqui na vida real. Se eu tiver gravado isso, não é pra você pôr vídeo, velho. Você grava o que eu disse, né? Não vai botar o vídeo, não. Sério, não vai descobrir. Ó, aqui é Diniz Parcozão. Opa! Caralho, que porco! E não um extra. Credo. Olha pra você. Parkour, parkour, parkour. Cai. Me fudi. Ai, ai. Tem um chifre aqui. Vai tomar. Vai tomar que é. Chifre. Red. Isso daí é azul. Isso daí é verde. Oh, tá de hack. Entra na sala do lado. Não, show, show, show.